Estou para apresentar para vocês o Airbone da marca Air, que é uma marca da Jonathan. O Airbone, ele é um fone que não é um fone de ouvido, ele é um fone por condução óssea. Como é que isso funciona? Você coloca ele aqui, na sua, aqui por cima da orelha, ele vai encostar na têmpora aqui nesse osso aqui do maxilar e aí ele vai vibrar, a música vai vibrar, ele vai vibrar junto, aí pelo osso a música segue para o canal auditivo e vai para o cérebro e aí você começa a ouvir música. Esse fone é feito para quem, por exemplo, pratica esportes e gosta de correr, de andar de bicicleta ou mesmo quem usa o patinete elétrico. Esse fone permite que você ouça o ambiente, ouça sua música, atenda a ligação, converse com o seu assistente virtual preferido.